Fala galera da Crocs Games, seja bem-vindo ao nosso canal, aqui quem vos fala é James Crocs, já vou pedir pra você se inscrever aí e ativar o sininho porque aqui tem gameplay todos os dias. Hoje nós vamos de mais um game clássico aqui dos PlayStation 1, X-Men Mutant Academy, que é um jogaço aí do Play 1, que pô, joguei bastante isso aqui cara, não me lembro muito algumas coisas, mas eu lembro que o jogo era da hora. Eu vou colocar aqui no nível difícil, mas o jogo não é tão difícil não, o jogo é razoável. Mas se botar no fácil, fica normal, fica muito fácil. Eu marquei de mod aqui, mas eu vou cortar um round, vou botar apenas um round, apenas só o segundo round, vou mostrar pra vocês. Mas a dificuldade está no hard. Vocês vão ver a diferença quando joga, né? Dá pra perceber que o computador ele meio que acompanha seus movimentos. Então a introduçãozinha aqui é do primeiro round. Aí eu fiz uma ediçãozinha aqui, botei o segundo round na tela já. Assim, não dá nem pra perceber, né? Mas eu fiz isso aí, ficou legal. Então olha só, começando a jogar com o Ciclope. E é um jogo que marcou época, né? Pelo menos eu. Isso aqui acho que saiu um pouco mais no fim do PlayStation 1. Mais um jogo muito bacana, que eu joguei bastante, eu gostei demais desse jogo. E cara, X-Men, né? Quem gosta da Marvel, gosta dos heróis aí, vai se amarrar nesse aqui. E outra coisa que eu acho bem legal desse game é que é o seguinte: ele tem um botão de agarrão, você pode fazer com quadrado e X junto. Tem um botão de step, que eu chamo de fuga, né? Que ele dá um contra-golpe, se o cara te bater nesse momento, você consegue contra-golpear. E tem os especiais que também são bem legais. Eu não lembro como faço todos os especiais, mas eu vou jogar aqui naqueles parâmetros técnicos de tentar não tomar dano e usar aí as estratégias de luta normal dos games. Joguinho massa, cara, muito legal, gostoso jogar, como eu falo, né? Dá pra você emular aí no seu Android OS, um joguinho de PlayStation 1 é fácil emular e é um jogo gostoso, um jogo bem divertido. Jogar de dois e é legal. E vamos lá. Ele é um pouco assim, a movimentação ela foi feita... não foi feita com pessoas reais, né? Então assim, era meio travado, meio estranho, mas mesmo assim o jogo ficou massa, mano. Ó, ficou maneiro. É tipo a diferença entre o Wing Eleven e FIFA, né? É mais ou menos isso aí. Mas é bem legal. Ó o Wolverine que da hora. Toma, infeliz. Aqui, cara, é um joguinho assim que, apesar dele ser não ser tão difícil pra zerar, ele não é tão apelão como alguns jogos, né? Ainda mais eu que tô treinando um jogo lindo pra caramba, acabei que viciei nesse troço. Ele não é um jogo tão difícil, mesmo no Expert aqui, ó. Pode ver que não é tão difícil. Mas alguns momentos tem uns rally legal, que tem uns combates bem da hora. Olha só, o computador não se mexe, tá vendo? Eu tô falando pra vocês, ó. Eu fico paradinho ali, tentando esperando uma reação do computador, ele não se mexe. Ó. Tá vendo aquele desgramado? No Expert, no hard, no normal já é mais suave. Aí ele vacila pra caramba. Mais uma vitória, vamos pra enfrentar o próximo aqui. Lembrando também que eu cortei as telas de loading, tá? Tem uma tela de load aí que demora umas 3 horas. Eu cortei também. Isso tudo eu faço, galera, pra gameplay ficar mais dinâmica e mais rápida e mais legal. Só pra vocês relembrarem. Eu vou trazer todos os personagens, tá? Vou zerar com todos aqui no canal. Então vamos acompanhar todos os finais aí. E eu peço a vocês que fiquem com a gente aqui, acompanhem as nossas gameplays. Que às vezes acontece que vocês assistem esse vídeo e aí o YouTube começa a mandar conteúdo relacionado a ele porque você assistiu. Mas aí eu peço a vocês para ter paciência e aguentar eu postar aqui, né? Dá uma moralzinha pra nós, né? Dá uma moralzinha pra nós. Vem, Gambit. Gambit é bem legal, cara. Personagem bem que eu gosto bastante. Deixa essa cartinha infeliz aqui, ó. Ó, aí eu chego nele e ele... Ó, olha só a próxima desgrama. Eita, sou. O jogo tem alguns momentos de apelação, mas não é tão difícil como eu falei pra vocês. Dá pra zerar aí no Expert de boa, sem perder round, sem problema nenhum. O negócio é ter a estratégia de combate, ó. Vamos ver se vai pegar. Ah, ficou longe. Ó, uma bicicletinha aqui do Ciclope é massa. E os golpes são bem fáceis, tá galera? Tipo, baseado em Street Fighter, quase todos os jogos de luta são baseados em Street Fighter. E é bem da hora. Não sai do canto não, desgraçado. Fica esperando. Viu o contra-golpe ali, galera? Viu? Ele bateu o contra-golpe rapidamente. Ele fica esperando, cara. A máquina no hard, né? Ela fica esperando o seu vacilo. Por isso que eu fico dando soco no vento pra ver se ela dá uma reação diferenciada. Golpe mais forte. A tempestade é o cão espanando.
nessa bolinha de energia aí, mano. Eu vou pra cima dela, eu tenho que, não posso deixar ela gostar do combate, que senão ela fica jogando a energia o tempo todo. Ó, começou a vaca, ó. Eita, porra. Ó, viu como é que a máquina anda junto comigo? É impressionante, cara, como a inteligência artificial do game é baseada mesmo nos seus movimentos, cara. Muito legal isso. Tomou-lhe o especialzinho. Caramba. Eita, porra. Vem. Aê. Mas a tempestade não é tão difícil de vencer. Ó, apesar de ela ter essas magias, não é tão difícil de vencer. Ô, rapaz, viu? Bem da hora, cara. Esse jogo marca também, galera, uma época dos X-Men em que eles tinham os novos uniformes aí, por questões do filme, né? E até mesmo no gibi, eles começaram com novos uniformes. Eu tô com o uniforme clássico do Ciclope aqui, mas tem um novo que eu enfrentei no primeiro Ciclope lá, um novo uniforme. Agora o fera, a besta. Muito bacana esse jogo, cara. Que joguinho top, hein? Vamos lá, fera. Vem pra cima, vem. Vem que eu vou te arregaçar, seu querido. Toma. E assim. Rapaz, pegou. Nossa, pegou. Caraca, sabia que ia pegar. E assim, os personagens, claro, né? Conforme você vai avançando nas lutas, vai ficando mais difícil porque tu não é expert também, né? Começa a pelar. Mas o joguinho é rápido, bom, dinâmico, legal, bacana. Os cenários são legais. Lembrando que é Play 1, tá, galera? PlayStation 1, né? Não é aquela, né, gráficos top, né? Mas é bem legal. Ah, pra lá, infeliz. Olha só. Toma. E outra coisa legal também é que é 3D, né? Ele é um estilo 2D, porém 3D. Isso também é legal. Eu gosto dos jogos assim. O 3D chavado no 2D. É, assim é massa. Bem legal de jogar. O estilo, os novos agora que eu tô postando no canal aí, galera. Tipo, Guilty Gear, né, que é top das galáxias. O Grand Blue também. O Grand Blue também é massa. E essa pegada aí, que é bem legal. Os novos jogos de luta assim, né, Street Fighter 5. Mas a tela fica meio que 2D, baseado nos jogos antigos. Porém, a modelagem 3. Muito legal. Aqui a Fênix já é... Não é a Jean Grey. Não é a Jean Grey tradicional. Ela já tá possuída pela Fênix. Calma, ficou no manga. Eita, sou. Tem esse foguinho aqui, mano. Ela manda um especial também da hora. Essa rasteira dela estilo Sub-Zero. Ó. Aí, ó. Estilo Sub-Zero. Vai pra lá, sua vaca. Caraca, mano. Aí, ó. Essa pegadinha aqui é que é top, tá? Os pegadinhos dos personagens ficaram bem da hora. Eita, porra. Vai pra lá. E é, dos infernos. Toma, só no contra-golpe, viu, galera? Ó, só no contra-golpe. Sabendo que eu pensei em atacar. Bem legal. Entrou. Passa por cima, vamos saber. Ah, não deu. Lembra que eu sempre jogo, galera. Você observa jogando aí nos jogos de luta. Eu sempre jogo uma meia, uma distância e meia, na verdade, né? Um passe e meio atrás do personagem. Não posso ficar muito grudado, não. Ih, esqueceu, eu não consegui fazer ainda, galera, dessa seta, eu não lembro. Mas. Eita, pô, tá apelando esse garçom. Minha vez. Pega, pega. Tirou, cara. Tirou num chutinho fraco. Olha só como é que a dificuldade já melhorou aqui. Já ficou mais disputado o negócio. Era uma vez aí. A Fênix Negra. Agora vamos enfrentar. Quem será? Esse cenário aqui é do Groxo. O Groxo, cara. Tá ali escrito sapo, mas é Groxo, né? Pra mim, ele é um dos mais difíceis, cara. Mais difícil do jogo. Ele é chato pra caramba. Aquele personagem que apela. Ele e a Mística. Rapaz. Ó. Ei, desgraçado. Começou a apelação. Ó. Essa fuga dele é sinistra. Ficou bem legal o Groxo, cara. Apesar de eu não gostar do personagem, tá? Tô achando nojento. Mas ele ficou bem legal no game aqui, cara. Ó. Filho da mãe, baixadinho esperando. Levanta aí, desgraçado. Sapo infeliz. Porra, rapaz. Ele foge uma meia base ali em contra-ataque rápido. Vai pra lá, filhote pro escrevo. Ele é apelãozinho, então, ele dá umas apeladinhas.
Tá vendo como ele fica? Ó, esperando eu errar, ó. Aí eu afasto um pouquinho e tento dar um golpe meio fraco ali pra ele esboçar uma ação. Mas às vezes, rapaz, ele não faz nada. Fica esperando mesmo eu me ferrar. Ó, aí, ó. Eu espero ele atacar pra eu bloquear e pegar ele. Ai, pra lá, desgrama. Olha, bicho, ele sai muito certinho, cara. Ó. Eita, pô, vai ficar nisso? Vai tomar na cepada. E aí, ó, pode ver, foi uma luta mais equilibrada, ó. Ei, cortou meu especial, mano, velho. Que é isso? Ei, jogo de luta é bom demais, galera. Por isso que eu gosto de jogo de luta, velho. Olha a disputa, mano. O pau quebra aqui, ó. Pau a pau aqui, ó. O negócio tá disputado, ó. Toma um chute na barriga, seu infeliz. Vai pra lá, sapo, velho. Tá vendo? É isso que eu acho massa no game de luta. Não quer dizer que você tá perdendo, que você vai perder. Pode revirar o combate aí. Agora a Mística, pra mim, é uma das mais apelonas aí no game, né? Eu não sei se também é porque eu peguei ela aqui bem perto do final, mas ela é realmente apelona. Tem essa arma desgraçada na mão aí, ó. Aí eu tenho que marcar meia distância dela também. Porque senão ela fica nesse estilo do cão. É claro, galera, que eu dei uma treinada antes, né? Pra relembrar algumas coisinhas aqui. Pelo menos o tempo, né? Quando eu falo treinar antes, galera, é pra gravar o tempo dos ataques, né? Quanto tempo que leva pra se recuperar de determinado chute e tal. Você precisa saber, cara. Quem gosta de jogo de luta sabe o que eu tô falando, né? Jogar um pouquinho com o personagem só pra lembrar dos tempos de recuperação em cada golpe. Pra você conseguir montar seus ataques e contra-ataques, hein? Ó, essa arma desgraçada. É muito rápido, cara. Ó. Caraca, mano, cortou tudo. Não dá pra pular pra ela, não, mano. Você deixou o Mortal Kombat, aquela voadora no meio do caminho. Ó. Ah, filha da puta. Rapaz, que desgraçado, ó. E ela é uma lutadora de zona, né? Ela fica lá no cantinho, lá só se protegendo, ó. É a zoner, como dizem, né? É uma zona, isso certo. Fica na zona essa infeliz. Ó, relação do caramba. Ela não deixa eu chegar perto, entendeu? Ei, desgraça. Errou, tia azul. Ó, a luta é equilibradíssima, cara. Ó, eu tiro um pouquinho, ela tira um pouquinho. Protegendo o caminho dela lá, ó. A dificuldade que é legal, galera. A dificuldade aumentada, você tem que realmente jogar bem, cara. E isso é legal. Eu recomendo aí quem gosta de jogar jogo de luta, né? Quer aprender a jogar jogo de luta, começa jogando aí no nível normal, claro, né? Depois coloca no hard. Você vai apanhar mas depois, com o tempo, você vai aprendendo como é que a máquina se movimenta e faz as ações, você consegue cortar bastante o golpe. É bem legal. E aí quando você zera um game no hard, mano, no mais difícil, pô, é bem gratificante. Bem legal. Eita! O Dick sabe já é um cara que é rushdown, né? Ele fica mais perto, pelo menos parece. Wolverine. Porque ele é bem forte, ó. Bem pra cima. Diferente da Mística. Aí o Ciclope tem vantagem. O Ciclope na vida é um Ryu aqui, né? Ele é meia-meia. Ele vai pra cima e controla a distância também. Então ele é meia-meia de cada um. Tio. Agora pega e vai pra vala. Vai pra vala, infeliz. Um bicudo desse aí, meu irmão. É 3 dias só no hospital montando os dentes. Ah, depois pensar em mastigar alguma coisa. For the sake of all humanity. Agora, ó, o magnetozinho aqui. O magneto, cara, de todos os magnetos que eu já enfrentei na minha vida, esse aqui é o mais fácil de todos. Não achei esse o boss aqui, né? O último boss magneto difícil. Mesmo no expert aqui, eu achei ele razoável. Dá muito vacilo aqui. As magias dele são fáceis de bloquear. Com exceção essa merda aí que vem no ar. Você não vê, ó. Não vê do nada, pega. Mas o restante é bem tranquilo. Ele não é um mestre apelão. Já nos outros jogos ele é bem mais sinistro. Ó, vendo aí, ele tem pouca resposta, eu acho. Vamos ver se jogar com ele vai ser ruim. Ah, fica. Ó, aí ó, fácil fugir, tá vendo? Ele é bem lento pra recuperar, ó. Quando pega também tira bastante dano, mas quando pega, né?
Tá sim. Counter-Attack, neném. Toma então, seu lazarento. E é isso aí, galera. Vamos curtir o final aí do game, que é bem legal, uma CGzinha massa. Vamos curtir aí o final do Ciclope. E é isso aí, galera. Quando você zera, você já volta na tela de seleção de personagem, né? Agora já estão abertos os outros personagens, já posso escolher os inimigos ali. E na próxima gameplay eu trago o Wolverine pra vocês, beleza? Fiquem com Deus, até a próxima gameplay. Aqui é Crocs Games. Fui, galera. Valeu!